Pela primeira vez na história, Brasil para Marrocos. Quem diria que isso seria possível? Em nosso sonho, sim. Mas aqui está a realidade. Os Leões do Atlas Lions, a primeira equipe africana e árabe a chegar às semifinais de um Mundial com o histórico quarto lugar. Que orgulho! E o Brasil, primeiro do ranking mundial FIFA, vem a Tanger, em Marrocos, para um jogo de gala verdadeiramente histórico. Porque a seleção, a Canarinha, estará pela primeira vez em um solo marroquino. Que loucura! E graças ao envolvimento da Max Sport. Tudo no estádio IBN Batuta em Tanger, no sábado 25 de março de 2023, às 22 horas. Todos atrás dos nossos leões. Fique conectado na plataforma www.fanzone.pro para obter as informações mais recentes sobre as vendas de ingressos, notícias, camisetas vencedoras e outras notícias sobre jogos. Junte-se ao Fanzone Pro agora. Torne-se um membro para acompanhar sua seleção nacional, clube profissional, partida, liga e jogadores favoritos. Além de participar com outros fãs em vários desafios para ganhar prêmios. De fãs. Fanzone Pro é a plataforma para os amantes do futebol profissional.